Mostra Maré de Artes Cênicas é um projeto que está já em sua segunda edição. São 20 espetáculos, né, 20 apresentações de teatro e de dança no Centro de Arte da Maré. Né, a gente quer trazer para a Maré artistas que circulam na cidade e que dificilmente viriam para cá em outro tipo de situação. A Maré tem 140 mil habitantes, não tem nenhum teatro, não tem nenhum cinema, né, então acho que é uma oportunidade única. Para mim, a mostra, ela é não só a mostra, mas o Centro de Arte da Maré é um espaço que traz a oportunidade de troca, é um espaço que eu acho singular, assim, primeiro no Rio, dentro do Rio, e principalmente dentro de uma comunidade, e que é aqui a gente tem a oportunidade da troca dos moradores, das pessoas que vêm fazer a apresentação, que não fazem só a apresentação aqui, mas em diversas partes da cidade, como Carroça de Mamulengos, que apresenta pelo Brasil inteiro, tem também espetáculos de moradores daqui, ou de outras comunidades que vêm aqui apresentar, que a gente não só está aqui para dar a oportunidade das pessoas de terem um momento de usufruir de um espetáculo de qualidade, mas também de aprender com essas pessoas. Acho que é isso. Trazer o Centro de Arte como lugar de circulação de obras também é formador. A gente também está ampliando o repertório. Né? Esse repertório, até para a gente dizer, olha, eu gosto mais disso, eu gosto menos disso, isso é o trabalho que eu me identifico mais, eu sei que esse trabalho aqui é bem feito, mas não é muito a minha onda, que é essa riqueza. E mesmo vai ser assim, a porta abre, você entra, aí uma voz toca o terceiro sinal. Entra a música. E aí, então, a luz da plateia, bem devagar, apaga. Chegando mais pro final do mês, a galera já vem perguntando: e aí, vai ter espetáculo? Quando vai ser o próximo espetáculo? Eu falo, gente, é sempre no último final de semana do mês, né? O pessoal, não, eu vou lá, tio, eu vou lá. Pô, gostei muito, quando vai ser o próximo, né? O quando vai ser o próximo vem sempre depois do tipo, gostei muito. E isso é muito bacana. Vê a mudança também das pessoas, assim, depois que a gente começou a fazer esse trabalho aqui, né? O pessoal começou a se inteirar e começou a se apropriar de outros espaços também. Ultimamente trabalho com um rapaz que ele falou, cara, o que despertou minha vontade de ver teatro, né? O que despertou minha vontade em cima da arte em si, foi os espetáculos que eu fui no Centro de Arte. Eu fiquei todo emocionado, falei, caramba, cara, que legal, ótimo. É o fruto, é o retorno, né? Esse é o retorno, esse é o verdadeiro retorno, essa fala. Eu vi isso, é muito gratificante. O trabalho tem várias frentes, né? Uma das frentes é exatamente a formação do público, que é um trabalho muito difícil e acho que é difícil em qualquer outro teatro, não é porque a gente está na Maré. É um trabalho de formiguinha, é um trabalho que tem que ser feito dia a dia, que tem que ser feito na conquista, que tem que ser feito com o pai da criança, com a criança, né? A criança que pede para o pai para vir, é o pai que traz a criança. Mas é um trabalho de muita recompensa, porque cada jovem, cada criança que vem, assiste um espetáculo, a gente percebe claramente, né, a alegria, a felicidade de poder estar assistindo uma coisa diferente que não faz parte desse universo. Thank you.
gente sabe que a criança ficou afetada por aquele espetáculo, que movimentou, implantou ali no coração dela o lúdico, a possibilidade de sonhar, a possibilidade de ver o colorido, o circo, de ver que existem muitas coisas além daquele mundinho que elas vivem diariamente, que infelizmente é triste, que infelizmente é cheio de violência, mas que também existe a possibilidade de sonhar. Mas quanto a mim, tenho a lhes dizer que estrelas são mais do que curumins. Estrelas são os olhos de Deus vigiando para que tudo corra bem para sempre. E como se sabe, sempre não acaba nunca. Trabalhar com o pessoal, com teatro, com dança, né? Assim, foi muito bom, assim. Né? Hoje eu sou professor, mas muitas das coisas que eu vejo e até que eu aprendo aqui, porque eu faço aula de algumas coisas, eu até aplico nas salas de aula, sabe? Que realmente mexem comigo, né? Gerou um afeto muito grande esse lugar pra mim. Espero muito que ela continue, que ela seja beneficiada aí nos editais da vida, porque ela envolve, não é só isso aqui, é o simbólico também, que é muito significante, mas também envolve vidas de pessoas, envolve o trabalho, você não imagina o quanto isso aqui são os assistentes, são os produtores, são a equipe técnica, o pessoal de assistência, o pessoal do apoio, então envolve uma coisa econômica que movimenta a vida das pessoas. Então, assim, são vários pilares que precisam continuar para que o espaço continue funcionando. E a Mostra, ela é um pilar fundamental para que o espaço tenha uma vida contínua. Acho que tem uma coisa muito importante nessa questão da segunda edição, que é a continuidade. Qualquer projeto, para ser exitoso, ele precisa de continuidade. Projeto sem continuidade, você não tem como medir, você não tem como aferir e você não tem como angariar esse público. Né? O público vem, assiste o espetáculo, vai embora e nunca mais. Né? E não é isso que a gente quer. A gente quer, de fato, que o Centro de Arte seja um lugar do encontro, né? Que seja o lugar das pessoas se encontrarem, das pessoas saírem daqui para outras coisas, mas que se encontrem aqui.